aí, galerinha, aqui me falando inglês, pessoal, desta vez aqui, galera, estou trazendo para vocês mais um vídeo aqui no meu canal. É aqui, galera, estou no meu quintal, tá? Aí eu vou lá pra cima, na coisinha ali. Eu estou com um bichinho aí, não sei se vocês vão gostar, mas bora lá. Tá meio que claro, o escatelo tá... Ela fica tentando passar por ali, mas não consegue. Ela já fica passando por ali, por debaixo do pano. Sim, galera. Ó, quase que quebrou isso daqui. Ela passou, tava aqui na verdade. Eu tirei, porque ela já ia quebrando, já viu um... Ela tá ali agora caminhando. Tem medo. Ela já passou.